2 de abril, meditação para o dia. O que você é não é o que você faz. Esta é a força que faz milagres. Você pode ser uma força para o bem com a ajuda de Deus. Deus está aqui para ajudá-lo e abençoá-lo. Está aqui para lhe fazer companhia. Você pode ser com Deus um trabalhador. Transformado pela graça de Deus, você melhora a aparência do seu espírito. A tempo, você se desfaz da antiga, mudando para uma melhor. E assim, de qualidade em qualidade, você é transformado devagar. Oração para o dia. Rogo para que eu aceite todo desafio. Rogo para que cada desafio que eu aceitar me faça crescer como uma pessoa melhor.